Oi. Meu nome é João Silvestre. Eu tô fazendo esse vídeo porque meu psicólogo recomendou. Ele disse para eu comprar uma câmera e filmar e fazer um diário em forma de vídeo para eu falar. E eu falei para ele igual ao diário de princesa. Ele falou que era pra eu parar de ver filme de menina. Falei pra ele que eu gostava desse filme. E não pra sempre Cinderela. Eu sonhava em ser o príncipe de alguém um dia. Ele falou pra eu cuidar da minha vida. Porque eu tenho 26 anos. E eu preciso enxergar a realidade. Eu peguei a câmera emprestada com a minha avó. Eu amo a minha avó. Que ela cuida de mim desde que eu nasci. Ela não pode morrer. Meu sonho é um dia ser reconhecido pelo meu talento. Mundialmente conhecido. Eu sonho em ser analista de mídias sociais. Mas é muito difícil. Eu mergulho de hoje ficar 18 horas por dia no computador. Menos nos fins de semana. Nos fins de semana minha avó não tá em casa. Então eu fico 20 horas por dia no computador trabalhando. É isso que eu amo. Eu consegui 3 mil seguidores no Twitter. Isso me dá muita alegria. Porque foi muito difícil. E no Twitter eu sou feliz. Esse é o meu diário. Porque meu psicólogo pediu. Hoje é dia 16 de agosto de 2036. Meu nome é João Silvestre. Eu nasci no ano de 2010 e tenho 26 anos. Eu não vou falar o meu perfil no Twitter porque lá eu uso uma foto de um personagem fake, que não sou eu, nem o nome é meu, e se eu falar quem eu sou lá, as pessoas vão perder o respeito por mim, como elas já fazem durante a minha vida. Ninguém me respeita na vida, é por isso que eu não saio de casa, é por isso que eu amo a internet. Tchau. Oh.